querida Manuela Dávila, eu quero agradecer a você pela sua luta. Esse é o momento em que a gente deve manifestar a gratidão por todas as pessoas que, como você, defendem a democracia. E nesse momento, defender a democracia, que é importante para cada cidadão, é defender a liberdade. A liberdade é um valor democrático, um valor de toda a sociedade que pensa no seu futuro e que respeita os seus cidadãos. É um momento da gente lutar pela liberdade do ex-presidente Lula, porque dessa liberdade também depende a própria democracia, à medida que nossa Constituição tem sido rasgada por agentes que deveriam, muito antes, defender a sua preservação e o respeito a ela. Eu agradeço a você, portanto, e parabenizo você também por sua luta. Agradeço porque eu sei que você luta por mim, luta por cada cidadão, por cada cidadã, luta pelos nossos direitos, luta pela nossa democracia. Obrigada, Manuela. Um grande beijo para você e felicidades nesse processo político, nessa campanha.